Alain Delon perdeu um pênalti. Alain Delon. Perdeu um pênalti. Aí ele pegou a bola. Chuteira. No outro dia, chuteira todo mundo. Falei, o que esse cara vai arrumar? Mano, aí ele pegou a bola. Vou ensinar como bate o pênalti, Alain Delon. Foi lá, bum, bateu e isolou. Esse foi o seu, hein? Que malandro, malandro. Esse foi o seu. Agora vai ser o meu. Alain Delon perdeu um pênalti. Alain Delon. Perdeu um pênalti. Aí ele pegou a bola. Chuteira. No outro dia, chuteira todo mundo. Falei, o que esse cara vai arrumar? Mano, aí ele pegou a bola. Vou ensinar como bate o pênalti, Alain Delon. Foi lá, bum, bateu e isolou. Esse foi o seu, hein? Que malandro, malandro. Esse foi o seu. Agora vai ser o meu.